É isso aí galera, bora reagir a mais um vídeo aqui do Neto trazendo aí as últimas informações. Os bastidores dessa vitória do Palmeiras sobre o Vasco da Gama. 1 a 0 o Verdão soma mais 3 pontos e está vivíssimo na briga pelo título de campeonato brasileiro. E eu acredito que está mais fácil do que o ano passado. Botafogo está melhor? Tá. Mas a distância no ano passado, nessa hora aqui, era uma distância gigantesca e o Palmeiras conseguiu tirar. Né? Esse ano dá para tirar também. Vamos ver se o Verdão consegue é, ser o segundo time a conseguir o tri do Brasileirão seguido. Tem tudo para conquistar porque o elenco é grande, o time é bom e eu acho que o Verdão vai buscar mais essa para. Frustração do torcedor botafoguense. Então, pessoal, lá o Vasco perdeu de 1 a 0 para a equipe do Palmeiras. Gol do Flaco Lopes, que esse cara joga muita bola. Vamos colocar o gol dele aí. Vamos lá, coloca o gol dele aí, vai lá. Tá, o gol do Flaco Lopes, né? Uma jogada. Eu gosto de jogador assim, cara. Você viu o que ele fez no gol? Vocês perceberam ou não? É, qualquer outro atacante ali, ou um cara que acabei de bagre, o cara domina a bola. É, mas que presente aí, né? Então tudo bem, foi um baita presente. Mas deixa o cara a bola deu, correr. Ó, é, não sei se dá para voltar, Michelzinho aí, vocês que estão aí. Vamos voltar Ai, aqui, né? ó. Olha só, qualquer outro, olha só, errou, errou jogada. Pode deixar aberto aí, pode deixar aberto, deixa aberto, é isso, ó. Vai lá, isso, boa. Tocou, errou, pa. Vai errar, meteu para ele. Ó, se ele não do, se ele domina, ele não faz o gol isso que vocês que estão em casa, muitas vezes comentaristas, muitas vezes as pessoas que escrevem, as pessoas que falam de futebol tem que ver, olha só o jogador, ó, ó, domina a bola, ele não faz o gol. Ele deixou a bola passar, deu um tapa com a esquerda e bate com o pé ruim dele, né? Ele tira a velocidade da bola, ele traz a bola o outro lado, ele esconde do, do zagueiro do lado de direito, e o Flaco Lopes, queçada, o que falar desse cara que está jogando muita bola? Ah, a gente precisa fazer uma meia culpa aí, né? Porque é verdade, eu, eu também. Eu critiquei muito. Muito o flaco. também. Eu chamava ele de fraco logo. Fraco é, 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 logo. A gente fazia a brincadeira do fraco, né? Que ele é fraco e, e os palmeirenses. Se você fizesse uma pesquisa há um tempo aí, todo mundo praticamente contra é o fraco. Pô, o cara faz gol, mete gol, tem sido fundamental nos últimos jogos. Mas tem que dar moral para Abel, que o Abel teve dois anos e meio. Velho. É o cara que segurou é verdade, porque não é fácil ter é Rony no agora? banco e um monte de gente no banco e colocar esse cara aí, né? Deixa eu só chamar o Decilo aí, vamos lá, o Decilo está com a gente aí, vamos lá, coloca aí. Vamos lá, grande Decilo, boletim do Decilo lá em Brasília. Lá. Um abraço para você, um abraço a todos. A gente está aqui em Brasília, terminou agora há pouco o jogo, 1 a 0, vitória importante do time do Palmeiras que segue a caça do Botafogo, que é o líder do campeonato brasileiro. Pois bem, gol do Flaco Lopes, 21 º na temporada e o nono no Campeonato Brasileiro, empatando com o Estevão, que não jogou hoje porque estava machucado. Agora, Neto, antes da gente falar do jogo, daqui a pouco a gente vai tentar uma palavrinha do argentino Flaco Lopes, falar dessa organização ou de um problema de organização aqui na Arena, na Arena BRB Mané Garrincha. Nós ficamos uma hora e meia para conseguir entrar no estádio. Muita desorganização, não se sabia que portão cada um mandava por um portão de entrada. Finalmente, quando conseguimos, fizemos o jogo e aí o que aconteceu? Vem para cá, dá uma olhadinha aqui, ó. Essa aqui é a sala de zona mista. Tem um cone com um copo em cima. A sala fechada, a sala fechada e por conta disso não haveria zona mista. Aí nós conversamos com a assessoria do Palmeiras que vai improvisar. Disse a assessoria que também estava meio perdida aí, que não num primeiro momento nem teria zona mista. A gente vai tentar falar com o Flaco Lopes por uma gentileza da assessoria do Palmeiras, apenas entrevista coletiva do técnico Abel Ferreira. Daqui a pouco a gente volta para falar dessa vitória importante. Lá se foi uma invencibilidade de seis jogos do Vasco da Gama e o Palmeiras agora está sete partidas sem perder no Campeonato Brasileiro. Volto com você, Neto. Até mais. Cambada de incompetente. Cambada de incompetente, de tratar as pessoas com desprezo, das pessoas ter que ir, com desprezo, de, respeito é, pior, é menos, com desprezo, isso é desprezo. Só é uma, de, uma, uma falta de organização de todo mundo, falta de, de competência. As pessoas viajam, largam família, vão trabalhar e os caras fecham uma porta. Vocês são incompetentes, vocês não estão prontos para fazer futebol igual a Champions League, vocês não estão prontos. Vocês não estão. Incompetentes. Todos incompetentes. Coloca aí a, o Abel Ferreira aí. Ao vivo. Mas, um bom jogo. Mudaram as características dos jogadores. A única diferença é que em vez de ser mais os Estevão a carregar aí sozinho para a frente, o Veiga teve dois jogadores que o ajudaram. O G.I. traz para a frente e o próprio Rios de dentro para fora a poder atacar a profundidade, que é uma coisa que nós gostamos muito. E, e esses três jogadores de corredor têm que o fazer, não tem que ser sempre o mesmo, tem que ser à vez, e acho que o, que o fizeram bem hoje. Abel, aqui, Zé Renato da Globo. É, nos, dois, nos dois últimos títulos do Palmeiras, sempre houve um momento de arrancada no campeonato, de uma sequência importante de vitórias, e agora cinco vitórias seguidas, com a diferença de que nessa edição o Palmeiras só tem o Campeonato Brasileiro para disputar. Qual o lado positivo disso? O que, é que isso te, te ajuda nessa arrancada final e importante agora, já que estamos no último terço ali do campeonato? Olha, primeiro, jogar um jogo de cada vez. Uh, eu, pessoalmente, sinto-me mais leve, mais tranquilo, durmo melhor, não tenho tantas viagens. Uh, a minha família agradece, especialmente a minha esposa. Diz que eu estou mais bem-amorado e tudo em casa, e isso é, é bom. Uh, como te digo, tem muito a ver com isso. Eu acho que este descanso nos dá anos de vida. Eu falo por mim, dá-me vida este jogar de domingo a domingo. Mas, como eu disse ao teu colega na última conferência de imprensa, uh, um jogo de cada vez. Okay? Um jogo de cada vez. Neste momento, a classificação diz que é o Botafogo que está na frente e por mérito próprio. Uh, trabalho dos seus jogadores, trabalho da sua direção, trabalho do seu treinador. Um, e nós vamos jogo a jogo um jogo de cada vez agora não podemos me mentir vocês sabem que Palmeiras em todas as competições que entra entra para ganhar feliz ou infelizmente não sei ficamos eliminados da Libertadores ficamos eliminados da da Copa do Brasil mas eu também queria acrescentar porque eu não sei se vocês não vão fazer essa pergunta aqui dar os parabéns às duas torcidas à do Vasco e de forma muito especial e carinhosa à de Palmeiras eu disse isso na conferência, na, na conferência pré-jogo. Eu se pudesse pedir um desejo, era este. Era ver 64 mil espectadores. Sabe o que acontece quando você descarta um medicamento em qualquer lugar? aqui, ó. Deixa eu falar uma coisa. Primeiro, é, quando você tem a ideia de responder uma pergunta para o Renato, filho do Zé Emílio, baita do repórter, fez a Olimpíada Paralímpicas, agora o um repórter é incrível. Por é que você não deu a mesma resposta? É, do Renato, do jeito que você deu para a que você devia ter você só para três homens: para o seu avô, para o seu pai ou para o seu irmão. Porteiro do Palmeiras, por que você não deu a mesma resposta, né? Ah, que infelicidade para algumas pessoas. Pô, uma coisa impressionante: qual a ideia do Palmeiras ganhando o jogo, 53 pontos, buscando o brasileiro e o tricampeonato, Marília Ruiz? O Palmeiras fez mais uma vitória obrigatória. De, depois das suas eliminações, o Palmeiras fez jogos em que ele não podia negociar a, a vitória. Como a gente falou no, no caso de quem quer ficar no G16, para quem quer disputar o tricampeonato ou ficar no G4, o Botafogo havia ganho, o Fortaleza havia ganho. O Palmeiras, hoje, que não foi fora de casa, foi em campo neutro, né? Tinha a torcida dos dois times, apesar de ter sido o mando do Vasco, ele não tinha opção, ele precisava ganhar esse jogo. É verdade que o é um Palmeiras muito é, acostumado a vencer, o um jogo que foi muito ruim no primeiro tempo. Amarrado o Palmeiras melhorou no finalzinho, teve duas boas chances com o Murilo e com o, o Rafael Veiga, que toma uma bola na trave, mas o gol do Palmeiras sai de uma falha do Rayan, que tem sido até perseguido pela torcida do, do, do Vasco por uma expulsão há, há pouco tempo contra o Atlético Paranaense e hoje, de fato, não foi bem, tanto que ele foi substituído no intervalo. No segundo tempo... O Vasco tentou alguma coisinha, ou outra, o outro Palmeiras era um pouquinho melhor. Aí sai o lance que a gente vai discutir Isso. da falta que foi fora da área, quer dizer, foi dentro da área, o juiz deu falta e o VAR chamou para tirar. Não foi regularmente nada, mas mostra quanto o juiz é ruim, quanto o VAR é ruim, quanto todo mundo é ruim. Porque não foi rigorosamente nada. O Vasco estava até melhorzinho. Digo, e o, e, o Ed, o, e o teve Ever... duas expulsões que deveria ter tido com o Salve. Não sei se a gente tem os é, lances o Everton do Everton Rafael e do Rafael Veiga. Fazia tempo que o Everton não trabalhava tanto. Ele fez duas boas defesas nessa partida. Vamos lá. É, Para você, o Palmeiras briga pelo título, Quesada? Eu diria mais. Ele é obrigado a ser campeão. É inadmissível que um investimento desse, com um elenco desse, com um técnico desse, com um projeto desse... Não conquiste absolutamente nada no ano, a não ser o Paulicinha, como os palmeirenses chamam aí, né? Então tem que ganhar, tem que ganhar. E outra, você salientou aí: são cinco jogos, cinco vitórias, 15 gols, 15 gols. feitos um só sofrido só você viu o recado dele né? é. Falou, felizmente ou felizmente não, ou não fel... da Copa do Brasil felizmente ou não é porque ele está falando da empresa que todo mundo é, quer ele, se quer, conta. ele quer trabalhar só uma vez por semana é uma vez por semana ah, ah, eu, eu também quero eu quero ah. trabalhar é. uma vez por eu, pô, eu, olha, olha, eu também eu vou é, falar de uma coisa que eu acabei de receber de um palmeirense eu acho uma falta de respeito com o um torcedor palmeirense ele está tão bem humorado para falar de duas eliminações que aconteceram em casa tanto para o Flamengo quanto para o Botafogo depois o Palmeiras ter feito dois jogos muito ruins fora de casa então assim não é sobre infelizidade. Infelizmente ou infelizmente, o Palmeiras era o time a ser batido. Jogou, decidiu na sua casa, fez dois jogos horríveis fora de casa. Por que ele tá tão bem humorado? Sálvio jogou com medo fora de casa, por isso que foi eliminado na Copa. O Palmeiras, o jogo da ida, não foi bem. Agora, é lógico que tem o um jogo Palmeiras e Botafogo, que é um jogo que vai ser uma grande final. Então, Palmeiras, para mim, sim, Palmeiras. Briga e muito por esse tricampeonato, né? Briga e muito. Até Eu por... aposto Mas... mais no Botafogo. Dep... Mesmo o Botafogo é, classificando? De independentemente dependente disso. do Botafogo ter que jogar. É. Eu apostava, só que o Palmeiras, com a semana livre, você vê que o Palmeiras está fazendo o seu trabalho. O Palmeiras muito, muito bem. Dúvida. Vai ter um, um debate muito grande. Eu estava até dando uma olhada aqui, é. Dudu. Dudu é um debate. Tá. Precisa ser claro. Acho que na coletiva poderiam até perguntar. Dudu não entrou. Não vai. Aqui, Sabe por vai? Mas estava no banco. Não vai. Estava no banco. Dudu. Ele tá fora, tá fora do Palmeiras. Vamos colocar o descido conversando com o Vanderlan, é isso? Lateral esquerdo, bom de bola. Vamos lá. Diga Neto, um abraço para você, um abraço a todos. Eu prometia que voltaria, voltei. Não com o Flaco Lopes, mas não menos importante o Vanderlan. Depois eu vou falar do lance. É, do lance polêmico, se deu frio na barriga dele. da boa noite para vocês. Estamos ao vivo aqui no Apito Final. Para falar dessa, dessa importante vitória, já é a quinta né, consecutiva, já são sete jogos sem perder. Falar um pouco disso e desse duelo. Estava quentinho, né? Parada técnica nos ah. dois tempos. Ah, é. Então, sabemos da importância do jogo, a importância que nos traria a vitória, para nos manter ali perto da liderança. E sobre o clima, estava calor, mas estava calor para os dois. A gente conseguiu hidratar bem, teve uma paradinha ali, deu para hidratar. E é isso, cara. É lutar, acreditar até o final e graças a Deus conseguimos mais uma vitória hoje. Qual foi o grande mérito do Palmeiras? É, avaliando lá de cima, a gente via que o Palmeiras estava dando o bote e não dava espaço para o Vasco da Gama tentar armar suas jogadas. É, isso foi conversado, era essa era esse o pensamento mesmo. O Palmeiras, no primeiro tempo, sobretudo, sobrou, né? Ah, com certeza. Sabíamos da qualidade da equipe do Vasco e sabíamos que não podia dar muito espaço para eles jogarem, criar jogadas, então o nosso plano era pressionar ali, roubar uma bola e fazer o gol. Foi como fizemos o nosso gol. E, e trabalhamos durante a semana isso, sabíamos que ia conseguir fazer a pressão bem feita e graças a Deus deu certo. Ninguém quer ficar num campeonato só, né, Wanderla? Mas tem o um lado positivo isso. Ah, acho que o lado positivo, cara, é você consegue descansar a sua mente, é, principalmente a mente, e consegue ter mais tempo para treinar e consertar os erros. Então, acho que isso é muito importante porque a gente consegue descansar mais e consegue trabalhar mais os nossos erros e conseguimos corrigi-los. E o lance do pênalti que não foi pênalti, não foi falta, mas ele marcou falta depois foi lá ver no Se era pênalti, não foi nada. Como é que foi? Como é que você? Conta pra gente o que que foi aquele lance? Ah, tava com o braço aberto assim, só que na hora que eu recolhi Aí que ela bateu na minha mão, só que estava colado ao corpo, então eu sabia que não, eu achava que não ia dar pênalti. Assim que ele foi no val, fiquei mais tranquilo porque eu sabia que não ia ser pênalti. O bandeirinha já falou também para mim ficar tranquilo assim que apareceu a imagem no telão. Então dei graças a Deus ali que não foi pênalti, seguimos. Ah, O bandeirinha conversou? Falou comigo, foi, me tranquilizou mais ali. Quantos anos você tem? Eu tenho 22. E é calmo desse jeito num jogo pegado? Ah, eu acho que jogar no Palmeiras você tem essa maturidade desde a base, porque é uma base muito vitoriosa, então estamos acostumados com grandes jogos. Legal. Próximo desafio, Atlético Mineiro em Campinas, Brinco de Ouro. O gramado lá é bom, como foi aqui? Ah, o gramado do Brinco de Ouro é bom também, a gente jogou lá tem pouco tempo e eu curti muito o gramado de lá também. E é isso, seguimos para frente sempre. Legal. Então um abraço pro pessoal. É isso aí galera, vitória importante, Palmeiras na briga, Palmeiras tem seis jogos fora de casa, cinco jogos em casa são 15 15 30 33 pontos em disputa é muita coisa é muita coisa mesmo né o Palmeiras hoje é o segundo colocado dá uma olhadinha aqui na tabela de classificação para a gente entender o que que a gente tem aqui né Ó, a gente tem o Flamengo com 46 quarto colocado Fortaleza com 52 e o Palmeiras com 53. O Flamengo tem um jogo a menos. É, ainda está jogando, né? Se vencer, vai a 49, 46, 48. 48 para 53. São 5 pontos. É, 5 pontos para buscar o Palmeiras. Eu acho que o Flamengo não tem pique, não tem time para isso. E não joga um futebol também para isso, né? Então eu vejo aí que a briga mesmo nesse momento é contra o Botafogo, né? Fortaleza tá ali e tal. Mas Fortaleza foi, perdeu pro Corinthians 2 a 0 perdeu pro Inter, é, perdeu pro Botafogo, empatou com o Atlético Paranaense. Então Fortaleza vinha de uma sequência gigantesca, né? Acabou que quebrou essa sequência. É, como eu falei em outros anos também, né? O Palmeiras vai quebrar essa sequência aqui e geralmente ela vem com dois jogos. Né, não sei porquê, mas se pode puxar aí. Ó, geralmente essa sequência ela vem quebrada com dois jogos ou dois empates ou um empate e uma derrota. Não sei explicar o motivo, mas que essa sequência aqui vai ser quebrada é, com dois jogos geralmente. Ah, ganhou um. É, perde um, ou empata um, ganha outro, ou pode ser dois jogos seguidos, ou numa intercalação de, de três jogos, sempre, cara. Sempre aqui nos times brasileiros, não é com todos os times do, do, do mundo, mas nos times brasileiros, sempre um time que vem embalado assim acontece isso. Só voltando aqui, né? Um exemplo, Fortaleza, né? Fortaleza vinha de 16. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sete oito nove dez onze doze Fortaleza vinha de 12 jogos sem perder nesses 12 jogos Fortaleza teve dois empates e quando tomou uma tamancada foi quatro partidas logo sem vitória três derrotas e um empate é... acontece muito cara muito muito vamos ver se aconteceu o que com outro time Botafogo por exemplo aconteceu aconteceu Botafogo vinha de cinco vitórias e de repente Tropeçou em três, né? Empatou uma, perdeu uma, empatou mais uma. Se for puxar aí, pessoal, vai achar muito, muito isso. E o Botafogo tá perto de tomar um tropeço também, né? Acontece muito aqui no cítrico, né, do futebol brasileiro.